Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo. Então, galerinha, arrebenta o botão de gostei, beleza? E, meu, vocês vão ver uma habilidade que eu descobri hoje, galera, que é muito forte mesmo. Então, se você não deixar o like, você vai ver com essa habilidade, eu posso fazer o que eu quiser. Eu posso até mesmo hipnotizar vocês pra deixarem o like no vídeo agora, quer ver? Ó, 3, 2, 1 e... Ah, eu sei que você caiu. Você vai ver, eu não vou dar spoiler, mas vocês vão ver que eu consigo fazer isso, galerinha. Então, meu, deixem um like no vídeo, se inscrevam no canal e também ativem o sininho, beleza? Então é isso, galerinha, fiquem com o vídeo agora, valeu! Tá, deixa eu ver se eu entendi. A minha esposa, a mãe dos meus filhos, tem um Rinnegan. E eu não sabia disso. Não é possível que ela despertou agora, não. Isso é muita coisa pra minha cabeça, calma. Como que ela despertou esse Rinnegan? Ai, eu vou perguntar pra alguém que deve saber, né? Uma pessoa que deve saber. Ninja! Ah! Tem que treinar. Ninja! Ninja! Oi, Boruto. Por que você tá jogando um monte de shuriken pela minha casa? Ah, eu tava treinando. Na minha casa? Ah, é. Você sabe que tem um espaço gigantesco lá fora pra você treinar, né? Ah, eu sei, mas é tão bom, porque daí a gente pode acertar no meio das madeirinhas e ficar mais, tipo, melhor pra treinar. Ah, deixa eu treinar aqui a minha ponteira das minhas logodamas, então. Deixa eu ver se eu... Ai, não, mas em mim não. Ué, muito melhor pra treinar, você não acha? Ai, que... Tá, eu preciso te perguntar uma coisa muito urgente. O quê? Você sabia que a sua filha, Sarado Tira, tem um Rinnegan? O quê? Você sabia disso? Rinnegan? É, ela acabou de me salvar. O Kawaki tava com o Chakra das Bestas e ela me salvou. Não, impossível, ela tem um Rinnegan agora. Eu vi nos olhos dela, tio Sasuke. Como ela teria um Rinnegan agora? Eu não sei, tô perguntando pra você, como que ela teria um Rinnegan? Eu não sei também! Era só de um olho! Você não sabia de nada? Não! Nada? Nada! Ai, meu Deus, será que ela tava treinando escondido e não falou pra gente? Eu acho que sim, hein? E me diz. É. Eram os dois mesmo? Os dois olhos? É, os dois olhos, Sasuke. Pera, deixa... vem aqui um pouquinho. O quê? Vem aqui perto de mim. Bom, o Rinnegan dela não era da mesma cor que o seu. Como assim? Não era da mesma cor? Era dourado? Não, não. Era verde? Não! Era azul? Não. Não era nem... Não. Nossa, deixa quieto. Eu ia perguntar uma coisa nada a ver, mas tudo bem, vai. O que você ia perguntar? Ah, tem uma coisa... Não, deixa, vai, fala. Bom, a cor do Rinnegan dela era meio rosa. Um roxo muito claro, sabe? Quê? É, rosa? Eu nunca tinha visto aquela cor de Rinnegan. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Tá brincando, né? Que nem esses dias um cara veio me contar sobre umas coisas de prata lá. Eu não acredito nisso. Era rosa, tio Sasuke. Rosa? Sim. Ai, meu Deus do céu, tá. Então a gente tem que saber, eu tenho que pesquisar sobre isso, eu tenho que falar com ela. Mas como ela tava muito poderosa, ela conseguiu derrotar o Kawaki com poucos ataques, eu não sabia que ela tava tão forte assim. Ah, sim. Tudo bem, então que ela é uma Uchiha, né? Então ela tava treinando mesmo sozinha. Certeza que você não ajudou ela a despertar esse Rinnegan? Você fica duvidando de mim sempre, né? Não sei, né? Vai que você tá ajudando ela a despertar esse Rinnegan. Ela é tua esposa também. É, mas ela não me fala essas coisas. Ai, meu Deus. E ela é sua filha também, né? É, ela é minha filha, mas eu não treinei ela. Tipo, quase nunca treinei ela, só quando era mais criança. Então, eu nem sabia que ela tinha uma Genkyo Sharingan. Ela tinha. Desde quando? Ah, isso eu não sabia que ela tinha, sabe? Desde quando? Ah, desde um tempo aí ela consegue fazer um Susano Rosa, sabia? Um Susano Rosa. É. E por que que ninguém me conta nada? Ai, para. Calma aí. Boruto. Que? Então, eu tenho que te falar outra coisa também. O quê? Bom... Eu tava lá com a Naomi hoje, quando eu fui levar ela pro restaurante, que lá que tu acha que é muito caro pra comer todo dia, mas eu levo. Então,
Naquele restaurante, eu acabei vendo o chakra dela, sabe? Tá, o que tem? O chakra da Naomi é gigantesco, você sabe disso. Mas... ela tinha um chakra de Sharingan nela. Ai, meu Deus do céu. Você tá falando sério isso? Sim. Mas ela... Não era pra ela ter um Sharingan. Mas já esqueceu que ela também é... uma Uchiha? Ela é Uzumaki. Ela é Uchiha também? Ela é Uzumaki. Quem que é a mãe dela, então? Quer dizer que você tá fazendo... você fez coisas erradas com outra... Uzumaki? Não, mas ela é Uzumaki. Tá lá no... como registrada. Naomi Uzumaki. Mas ela foi Uchiha, e daí? Ah, então quer dizer que agora ela tem um olho também. Será que tem alguma coisa a ver com a Sarada? Aí, finalmente, também? O povo Uchiha tá voltando. Será que tem alguma coisa a ver com a Sarada também? Tipo, ela ter despertado junto com a Sarada? Talvez ligação de mãe e filha, sabe? Será que tem alguma coisa a ver... tá. Peraí, tu disse que é a Rosa, o Rinnegan da Sarada, não é? Sim. Naomi sempre teve ligação com coisa rosa. É verdade, né? Até o cabelo dela nasceu daquela cor. É, então. Será que tem alguma coisa a ver? Pode ser que sim. Tá, eu vou pensar sobre isso, Sasuke, agora, tá? É, eu nunca vi falar sobre dois Sharingan ligados assim. Tá, eu vou lá pesquisar também. Meu Deus do céu. Agora minha filha e a minha esposa... tem olhos, ai meu Deus do céu, isso é muito pra minha cabeça, é muito mesmo. Ai, eu tenho que trocar isso aqui, meu Deus. Ai, o Boruto, o Saruto já sentaram isso aqui, deixa eu trocar. Aqui. Esse aqui é o novo vaso 3000 que ninguém vai sentar nunca. E agora eu posso finalmente fazer minhas necessidades. Ai, deixa eu pegar o papel. Aqui está meu papel. Ah, cheguei. Tio Sasuke. Não, Boruto, eu tava no banheiro, af. Ah, tio Sasuke, eu preciso conversar com você urgente. O quê? Ai, meu Deus do céu, bom... você vamos lá fora, vamos. Ai, pera aí, antes, deixa eu ir no banheiro aqui. Não, não, esse vaso não. Por que não? Eu acabei de trocar ele. Ah, tio Sasuke, você ainda tem nojo disso? É lógico, né? Vocês transmitem um monte de doença que vocês ficam sentando em tudo que é lugar, ei. O que você quer dizer com isso? Nada, vai, pode contar, vai, conta. Ai, tá, tio Sasuke, é o seguinte. Eu tava pesquisando sobre a Sarada, né, tentando descobrir como que ela pode ter despertado isso. Sim. E eu descobri umas anotações suas em um livro. Que livro? Por que você nunca me falou que eu tinha dentro de mim um Kikenkai de Ying Yang? Por que você nunca falou isso? Você tinha uma vez, lembra que você conseguia soltar a Ying Yang, só que você nunca foi atrás disso? Não, eu nunca me interessei muito por isso. Por que que você nunca me avisou sobre? Ai! Você tá querendo ficar tão raiva, com tanta raiva comigo? Por que você não me avisou? Eu pude ter utilizado isso pra várias coisas. É que esse Kikenkai é meio perigoso, entende? Por que perigoso? Que ele meio que... e consegue mudar a realidade. É tipo aquele jutsu proibido seu lá? O Izanagi veio a partir do Ying Yang, entendeu? Então você quer dizer que se eu quiser, eu consigo trocar a realidade? Isso. Não, calma. Mas tem algum perigo isso? Tipo, muitos, né? Eu posso utilizar isso a hora que eu quiser? Não, mas... o problema é que o treinamento disso é muito importante, então... se você for treinar isso aí, você vai precisar de um grande mestre. Ai, quem que eu ia chamar pra ser meu mestre nisso? Deixa eu pensar... Uma pessoa que sabe bastante de Zanag, essas coisas, sabe? Já sei quem eu posso chamar pra me ajudar! Quem? Ah, isso, eu vou chamar a Sarada. Hã? Sarada! É, ela despertou o Rinnegan e tal. Ela é uma ótima Uchiha. Ai, que foi? Boruto, não tem vergonha, não? Vergonha do quê? Eu que sei, mas eu sou descendente puro. Mais ou menos, né? O quê? Tá, vai, vamos treinar, então.
Ai, meu Deus, então é isso? Agora, depois de tantos anos, não queria mais que eu te treinasse, é isso? Entendi já. Ai, tá, o que, que eu tenho que fazer, senhor Sasuke Uchiha? Tá, primeiramente a gente vai ter que fazer o treinamento de respiração. Respiração? É, você vai ter que ficar... deixa eu ver quantos segundos... Não, segundos não, minutos. Ai, eu acho que uns 10 minutos sem respirar. Como assim? Sem respirar. Por que eu faria isso? Porque é um treinamento de respiração, entendeu? Eu nunca vi esse tipo de treinamento, tio Sasuke. Relaxa, Boruto, relaxa. Você sabe que um ser humano não consegue ficar 10 minutos sem respirar, né? Aí que tá, você vai usar o seu poder do Yin Yang. E você vai mudar a realidade. E vai conseguir, entendeu? Ai, meu Deus do céu. Será que eu consigo? Bom, seu corpo, já que seu corpo tem isso dentro de você, ele vai liberar automaticamente. Se ele não liberar, você vai desmaiar, só isso. Ai, mas aí eu te ajudo. Tá, tudo bem, eu vou começar então. Tá, 3... Não, não, pera aí. O quê? Vem cá, pera aí, calma aí. Boruto... Aqui. Aí. Chewbacca Tensei, agora você tá preso aí, por 10 minutos. O quê? Não escutei! Você quer o quê? X-salada? Você tá ruim? Ah, libertar! Você não... você quer continuar mesmo? Então continua! Ixi... Pá! Você conseguiu mesmo? Calma, calma. Bate nas costas. Aí. Como que eu consegui ficar 10 minutos ali dentro? Talvez ia ser o Kegenkai agindo já. Pois é, impossível, pois ainda mais que essa água tava toda suja que os gatos ficam mijando aí. Você não fez isso, né? Não, é pra você aguentar, mas é melhor. Tio Sasuke! Eu falei que eu ia me vingar daquela missão que você fez! Eu fazer! Tá, e agora? O que eu tenho que fazer? Será que ele se automaticamente já ativou, será? Ah, você tem que... você vai ter que mudar a realidade de alguma coisa agora. Bom, temos que saber do que a gente pode mudar a realidade. Já sei! O quê? De você, pera aí. Deixa eu imaginar você de uma forma diferente. Como assim, eu? É você. Já sei. Baca aí o loirão, então, vai. Tá bom, vamos lá. 3, 2, 1 e... Exatamente! O que você mudou aqui, hein? O que você mudou? Eu não tô entendendo. Não é melhor a gente ir lá descansar já, Boruto? Tio Sasuke, olha pra você! O que você tá falando? O que você fez? Amanhã a gente resolve isso, entendeu? Amanhã eu vou dormir. Ai, tô cansado. Tio Sasuke, você não é assim! O quê? Eu tô cansado. Alguém tem meu aparelho de remédio? Eu tô com asma. Tio Sasuke, você ficou muito engraçado. Que tal depois do treinamento de amanhã a gente ir lá comer aquele molho gostoso lá daquela lanchonete, hein? Não, Tio Sasuke, vem aqui. No quê? Você não é assim, você sabe disso, que você não é gordo. Como não? Pera, eu estou... Boruto! Me tira disso! Ai, tá, eu vou voltar ao normal, pera. Vai, 3, 2, 1 e... Pronto, tio Sasuke, pronto. Então quer dizer que com essa habilidade eu consigo fazer muita coisa. Muita coisa mesmo. Boruto! O quê? Não tem vergonha, não? Por que vergonha? Por
E você fez isso? Eu falei pra colocar o loiro! Mas eu coloquei você meio gordinho! Não era pra ser o gordinho! Eu passei vergonha! O que as pessoas vão pensar? O Sasuke tá gordo agora? É, ué! Eu só não... Nossa, eu só não faço mais besteira, porque senão depois sobra tudo pra mim. Tá. Sasuke, mas tem noção, o que eu posso fazer com essa... que ninguém cai? Tá, mas eu sei, mas a gente tem que treinar, porque isso são pequenas coisas, entendeu? Será que eu podia, sei lá, até voltar à nossa casa que tava aqui ou no lugar, se eu quisesse? Aí eu não sei. Será que eu conseguiria, sei lá, tipo, derrotar o Kawaki, fingir que o Kawaki nunca nasceu? Nossa, você tá querendo coisas demais, tá, hein, ô Boruto? Mas se eu treinar, quem sabe eu consiga, tio Sasuke? Mas se você fizer isso, você vai mudar a realidade do tempo. Imagina, sem o Kawaki, várias coisas não vão acontecer também. É, mas eu posso treinar pra... Coisas ruins ou coisas boas, às vezes a Sarada nem se casou com você. Mas eu posso treinar, tio Sasuke. Se eu conseguir dominar esse Kagenkai certinho, pode ser que eu consiga fazer essas coisas. Sem mexer em nada, sabe? Só simplesmente apagar alguém. Só que dessa existência, não do passado, isso que você tá querendo dizer. Sim. Então eu posso treinar muito. Isso pode ser muito útil pra gente, Sasuke. Vamos treinar mais, vai, vamos.